No.
Eu não sei onde é que isto vai acabar. Cuidado com as janelas. Onde é que esta merda irá acabar, meu? Foi. Faltam 11 gajos ainda, Sandra. 11. É boas. Deixa-os matar a eles próprios. Não, tu tens, tens máscara de gajo, não tens? Tenho. Já, então não há problema. Não. Também há. Deixa estar. Deixa-os coisar. É. Sim, onde é que tu vais? Espera aí, eu vou matar este gajo. Matei. Vou para o pé de ti. Aí tem um carro, João, sai daí. Jesus, este gajo. Já o matei, foda-se, conseguiu matar. Já são 10. Já são 10. Caraca, até tenho as mãos a suar. Olha, ainda temos dentro da zona, gaja. Ainda temos dentro da zona, caralho. Aguenta, aguenta. Ai, estás para roubar os dedos. Só faltam 8. Tens as armas carregadas, não tens? Tenho, João. Já está sucesso. Ah, já vai voltar a fechar, não é? Já. Se calhar vai... Qual é a arma que é essa, João? É? Qual é a arma que é essa? É a AK. Digo-te já. Eu sei. Isso é a AK. Yeah. Não vale nada, meu. Olha, até agora estou-me a safar com ela. Sim. Oi? Anda aqui para o pé de mim, Sandra, por causa do gajo. Ah. Oi? Olha, foi um gajo aqui subir. Faças barulho. Não faças barulho, Sandra. No mapa não tem nada no sensor. Mas o gajo está aqui. Pois está. Você vê que pôs o... Olha, eu vou pôr o Ivi. Ponho. Manda. Olha, o gajo pôs aqui uma Claymore. Aqui. Ih, pois pôs. Está na porta. Cuidado. Oh, shit. Tu vais? Ai, meu Deus. Anda. Anda, Sandra. Merda. Foda-se, ó João. Então, merda. Eu já fui, joga. Ei. Então, eu disse... Ei, eu não acredito, eu não disse grites. Anda. Sim, disseste anda, devias estar quieto. Foda-se. Não acredito. Eu disse anda. Para onde? Para o pé de mim. Tu saíste sem me dizer nada. Depois disseste anda. Foda-se. Mas não, bruxo, é da mala aí, fogo. Eia, como caralho. Ele disse, anda, já tinha saído ao pé de mim já não sei há quanto tempo. E eu ainda estava a olhar para a porta. Mas estivemos bem, foda-se. Chegámos quase ao fim. Eia, vou ter que ir fumar um cigarro no jantinho. Eu tenho que ir à casa de banho. Vou à casa de banho no jantinho. Vá. Cigarros. Ei. Cigarro, mijar. Caralho, foda-se. Já é a segunda vez, hein, Sandra? A segunda vez que nós estamos quase no limite. Vamos já, caralho. Logo lá chegamos. Vai, despacha-se. Pois. Tu vives no limite. Entrem já aí na equipa. Easy pop. Vai dizer que o senhor vive no limite. É? Sandra, manda convite, não consigo entrar. Pois, só dá para invite. Não dá porque ele continua. Acho que está a continuar a procurar.
que não, que não dá para se juntar é porque ele tem sempre procura. Ele tem not joinable. Eu não tenho. Eu também. Ah, ok. Isto são bugs do jogo, ele não está a procurar jogo. Junto é todo fodido. A não ser que ele tenha metido e depois tenha tirado e isso ficou bugado. Bula. Bem, bora lá. Bora, Beto. Vamos esperar. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. O quê? Tu também deves ter, o quê? Já. Perturbações, não sei do quê. Perturbações devido à neve e ao gelo. Já. Mais 3 alertas. É tudo a 100%. Sensação térmica, menos 4. Yes. O King, voltámos ao inverno, né? Já está a meter-nos fogo. Foda-se, não é?
Em plena primavera ando, vá, meu, foda-se. Eu acho que é o Wiki, e está a cair outra vez. Está a cair agora outra vez. Olha, querem ir para onde? É igual, marca. Já marcaste? Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Já. That's where we drop it. É ali. Bora para ali. Já marquei ali. É isso. É, caralho, estou a ir para lá, gajo. Mas é para onde? Eu tinha marcado o verde e ele mudou a coisa. Eu estou a ir para o pé. Foda-se, já morri, caralho. Foda-se, é que eu não fui para o sítio e não marquei. Podes querer. Vou ficar aqui mais atrás outra vez. Vai para aí. Morri, foda-se, não acredito, meu. Really? Mano, se eu disser perfeitamente para ir para aí, já tens de levar armas, não vais para aí sem armas. Não, ele foi para o lado. Não, mas ele tem lá para cima, já tem que ir com armas, não pode ir lá no buca sem armas. Vai toda a gente para lá. Nunca se pode sair logo para a zona onde de início. Vai aqui sempre lá tudo. Esta agora foi mais jogada, foda-se. Achas? Yeah, agora foi estupidez. Foda-se. Eu marquei no estádio, decidiste marcar ali para o pé. Ah, marcaste, eu não tinha visto no estádio. Eu já ia para o meio caminho do estádio. Foda-se. Ah, o Hugo já me pode comprar. Oh, que fixe. Já te vou buscar. Ah, vai, eles vão roubar o dinheiro ao pessoal. Não vou nada. Eu agora vou andar sempre 2-2. Foda-se, vou andar sempre ao pé de um. Ah, quer dizer, comigo jogas assim. Depois eu tenho que ter assim diferente. Eu ao pé de ti, eu jogo sempre contigo. Eu jogo sempre ao pé de ti. Claro. Então, mas convém... Self revive aqui. Outros. Já tenho. É para a Luna. Mas já vai muito à frente, pá. Não, eu é que marquei para aqui. Como estavas aí, ir um bocadinho mais para a frente. Aqui, há ali outro, ok. Eu vou ali. Have eyes on aid station. Oi, tem uma moto. O Jeep foi para o lado do Miller, se não me engano. Extra medical. O Guinho, vou cair ao pé de ti. Tens aqui um self revive kit ao pé de mim. Hello. Hello, Patrick. Hello, Patrick. Hello. Big strike. Bora para o pedal. Sim, eu estou atrás de ti. Ok, vê se junto o resto. Ninguém volta agora para o lado, que vem para o lado. Do telhado. Foda-se. Our team's in a safe zone. Easy. Já estou em cima do telhado. Apanha.
Oh meu, abranda aí, meu, tu vais muito à frente. Estou atrás de ti, é, Hugo. Despaja-te. Vamos para trás. Foda-se. Aonde? Aqui, Luna. Hã? Caixa. Shields. Armas here. Eu preciso é de escudos suplentes. Está aí, okay. Caralho. Está bem. Caixa, pá. Luna, tu andas com o Miller? Eu ando com o Hugo. Ando sempre com o lado do Hugo. Ok, pronto, é pronto. Quero ir para ali, quero ir para ali. Onde é que quero ir? Acho que aí a última posição de marcar já estão lá, gajo. Okay. Mas há um bocado então, a aparecer no aquela casa verde. Ok. Foda-se. Ah, vá lá. Ei, eu não consegui. Não sei. Olha ali em cima. Não conseguimos. Será que a gente consegue? Conseguimos. Eu já estou lá para cima. Não consigo, caralho. Espera aí, não é assim. É assim, é assim. Foda-se. Assim. É e saltas assim. Para cima do chapéu. Ah, foda-se. Estás a ver como é que é? Vim cá não fazer nada, foda-se. Que? Não tinha nada. Tinha uma caixa de munição e uma arma arranhada. Be advised, there's an enemy team hunting you. Olha, já andas a ser procurado. Vou ser perseguido, Mila. Vou ver tiros cá fora. É caralho, já perdi o Hugo de vista. Estás onde? Estou aqui à porta. É que há um carrinho. Ok, quem é que tem mil? Está aqui. Está aqui ao pé de ti. Aqui. Está bem, falta um dinheiro, falta um mil. Toma 800, eu tenho aqui 800, toma. Eu dá mil. 500, ok, já chego. Onde é que está a Luna? Aqui. Anda cá. Fica sempre ao pé de nós, Luna, tens de andar a ver se onde é que a gente está. Estão ligados. Aqui atrás do caminhão estão ligados. Uou! Vamos ter os filhos todos. Oi! Oh, caralho! Foda-se, o gajo vira à esquina logo, como é que ela vai disparar? Consegues levantar o atrás de ti? Dei strike para lá. Já fomos os dois. Que é o gajo? Foda-se. Não tortou em nenhum. Ah, tá certo. Engraçado. É engraçado. É só um gajo, não é? Não. É engraçado ele mandar o strike, o cluster mesmo para o sítio onde eu estou. Mataste? Não. Achas? Eles sabem exatamente onde eu estou, meu. Eram dois a subir as escadas. Oh. Estes gajos estavam a ver pela parede. Houve duas situações. Foi vocês estarem a disparar no gajo, lá ao fundo no muro. Eu contornei a casa, quando fui a apontar e finalmente vi o gajo virou-se para mim e fodeu-me. Começou logo a disparar. Depois, foi agora, eu estava dentro da casa e o gajo mandou o cluster para dentro da casa onde eu estava. Como é que ele sabia que eu estava dentro da casa? Entretanto, não tinha dado qualquer tipo de sinal. Não,
fucker out. You gave him a proper sorting. Stand by for redeployment. Gas is inbound. Eu estava completamente artilhado, só faltava merda das armas. Oi? É, já apontar para o sítio, mano. É o mesmo gajo, são os mesmos gajos, caralho. Metro. Mas foi incrível que ele chegou à janela já a apontar para o canto onde eu estava. Já sabia perfeitamente onde é que tu estavas. Foda-se. Isto não dá mesmo gozo jogar assim com, esta, com estes caralhos. Eu dá um gozo. Hoje à tarde me dá de jogar com uns gajos assim. Só que eu tinha as minhas armas. E depois usei os três. E depois levei um tiro, não sei de onde, de um sítio qualquer, lá do outro lado do mapa, oh caralho. E morri. Eu vi paraquedas ou coisa a contar, mas... Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Pois é, filho, quick scope, sabes fazer? Eu sei. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Marquem vocês. Então, verde ou cor de laranja? Vamos para a train station. Train station é boa ideia. É boa ideia. É, se aparecer gente, pegas o comboio e vais-te embora. Não sei se depois apanhas sempre rápido armas. Armas e... Isto não seja os mesmos gajos que apanhamos ontem. Nos foderam lá na estação. Yeah. Esses gajos também não estavam a jogar limpo, de certeza. Pois não, foda-se. Então vocês estavam lá à frente, eu estava cá atrás, estava lá a bater os gajos. Pronto, quer que eu me mexesse? Sozinho e para a TV Station, 2. Para a TV Station? 3. Está uma equipa, está uma equipa lá embaixo. Estamos um bocadinho equivocado. Estamos na TV Station. Olha. É mais para trás. Não. Também já foi. Targets in the AO.
Uou! Estava aqui o gajo à minha espera, foda-se. Ah, pois. Ok, já fui. Eu já tinha arma, eu ainda não tinha. Fudido. E nós estamos bem afastados uns dos outros. Então tivemos que nos... tivemos que... fugir daquelas... O servidor está aqui ao pé de mim. Isto o gula com estas armas, não esquece. Também não estou muito longe. Sandra, consegues vir ter com a gente? Estou a ir. Calma. Não estou perdida. Também com esse capacete branco, não sei. Capacete branco? Sim, ele está com a capacete. Ah. Sim, é o que eu estou a dizer. Dá muito nas vistas. O ideal é usar sempre roupa escura. Ah, já são 700. Já estou aqui a próxima PlayStation aí perto, que não dê muito nas vistas. PlayStation? Tenho aqui esta. Está cá um gajo. Mark the target! De ajuda. Tá. Oh. What the f... Peraí, Miller, eu vou ter contigo. Eu vou ter contigo. Por que o gajo não bateu no quiosque? Ou não coisa pela velocidade? What the fuck? Eu tenho esta arma. Não foi aqui, foi buscar um... Quem é que é? É que ele não bateu nesta merda? Eu estava aqui atrás disto. É que ele está a voltar para trás. Tem mais um. Aonde? Os gajos, os amigos. Ao pé da PlayStation. Atrás de ti. Oh, senhor, é atrás de ti. Se eu estou a dizer que é atrás de ti, estás a olhar para frente para aqui. É aí mesmo. Olha aí, os gajos. Vejo que andam danados. Onde é que eles andam? Espera aí que eu estou a fazer reload. Pô, já está dentro do quartel. Oi! Trophy system deployed! Oi! Está para dentro, não estás lá e fecha as portas. Os gajos estão os dois dentro da. Caralho, só estou a ouvir caixas e não sei onde é que elas andam. É cá em cima. Sim, ok. Yeah, consegues ver se onde é que ele está? Não. Estou dentro do caminhão, estava a meter escudos. Já meteste, já que eu tinha de fora, que é para base um tiro. Está lá à direita, cabrão. Mas ainda não percebi onde. Já vi onde. Ele está. Mandaste nesta. Não, estou com os pinóculos a ver. É isso mesmo, ele está onde está a base lá em cima. Há quem de tiro, caralho. Um está no chão. Acho eu. Não sei se o gajo. Mandei strike para lá. Tá, dois down. E bem. Pois, como é que aquela merda a segunda vez não os mata? Mesmo. É, se for eu a mim, morro logo primeiro. Down. E se eles estão down ainda por cima? Eu meti um down. Eu meti agora dois. Só que eles ainda entretanto não morreram, deve estar lá alguém a levantá-los. Foda-se, mas eu também. Opa, eu sério. Vem o carro. Mata o gajo do carro, o gajo do carro vai levantá-los. Está o gajo do carro. Estava no mapa um carro. Entrou para dentro da casa, né? Pois. Filhado. Down morto. Down morto? Então deu-me down. Triple kill, morreram os três. Ok, João, vamos lá. Team wipe. Atrás de ti, João. Onde é que é atrás de ti? Behind you. Obrigado, João. Ah, desculpa, Hugo.
Tens que ir à frente, não é atrás. Olha, tenho mexinha para o lado alto. Queres o... Bora ao lado alto? Toma, Miller. Olha aí o dinheiro. Ainda me falta Luna, dá-me aí mil. Onde é que mataste o terceiro gajo? O gajo estava no carro? Não, estava no telhado a ir a tentar levantá-los. Foi daí onde tu estavas agora, foi a correr lá para o outro lado e fodeu-se. Olha, está então, lá atrás. Aterrou um gajo aqui no quartel, nesta casa onde eu marquei. Ainda está. O quartel é lá atrás, cara. Já estou com o Miller. Oi! Foi lá para trás o gajo. Oi, toma. Atrás de mim está um sniper. Aqui nesta zona. Ali. Foda-se, estou no telhado. Estou no telhado onde? Neste prédio. Eu preciso de balas. Eu também não tenho balas, caralho. Oh, aquele gajo morreu. Tenho 45 balas eu. No telhado para já não está ninguém. Shield break. Eu tenho que ver se vou ali roubar balas, senão não vou aqui ao lado nenhum. Temos que ver que tem aqui gajo no prédio ao lado. Já. Eu tenho caralho? 42 balas, tenho eu. Para de andar assim, meu. Oi, está aqui um gajo a entrar aqui nas prédios. Tirei-lhe o escudo. Entrou um gajo para dentro da casa. Marca. Nesta casa, na casa à frente. Olha o outro lá à frente. Boa. Já. Não é para lá o fundo. Deste lado. O gajo está-me a tentar acertar, cabrão. Foda-se, vou cair. Ai, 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 ai. Caralho, foda-se, não acredito. Foda-se. É que estes caralhos. Formas mais lentas. Oh, sério. Foda-se, eu já não tinha balas, caralho. Estou morto. If you survive, you earn your freedom. Eu estou farto a tentar tirar o escudo daquele gajo do sniper e ele não vai. Vou ter que sair daqui. E vocês morreram todos? Yeah. Não. Entrou-me um gajo pela casa onde eu estava. E para ver se eles davam assim, estava um gajo de lado, a esperar para mim. E é com esta arma que eu não gosto de nada, foda-se. Ah, estou ao lado esquerdo, estou ao lado esquerdo. Está de costas, vai. Obrigado, amigo. Foda-se, onde é que estás, Luna? Olha, vou ter aqui ao lado alto, Luna. Vim aqui ter ao lado alto, queres vir ter comigo? Espera, posso sair daqui? Estou ali fácil. Ali foi tudo. Oh, vês? Já está. O resto? Já fez. Não entendi isto. Ei! Eu não entendo isto. Foda-se. Ah, pá, está merda. Adoro. Eu já estou a esperar o... Estou aqui. Sim, ele também sabe que eu estou aqui. Provavelmente está a te esperar pela parede. Consegues vir ter comigo? Onde é que eu mando as facas e isso assim? É no... No quê? No primeiro coisa, mandas a granada.
Down, o quartel. Quartel, João, quartel, olha para o quartel. Esse está down. Mas não morreu. Posso ir para o pé de vocês ou está a gente? Está a gente. Podes. Se ela vier para o pé de loadout. Tenta aqui no loadout. Mas é cair e baixaste logo. Estou a ver disparar, pá. Aí um gajo Miller ali. Espera aí que eu estou cá atrás. Preciso de shields, o gajo que toma os shields todos. Janela, João, janela, janela, janela. Isso. É, filha da puta, pôs-me no chão. Daqui a bocado nós voltamos a entrar no jogo outra vez. Tens que mudar uma merda nessa arma, tá bem? Não conseguem vir ter comigo, pô, não. Luna, consegues vir ter comigo aqui no jardim? Depende, tá aí gente. Não, anda aqui, para trás do um down. Baixa-te. Caralho, eu não tenho escudos. Vou ver se consigo encontrar aqui escudos. Ah, mas não, desculpa, dei-lhe o tiro na cabeça. Eu só tinha a cabeça de fora, meu. Ah, o gajo não morre com isso na cabeça. Porra. Ele não tiro no pé, ele morre logo. Eu outra vez em cima, João. Esquece, não vais lá acima, não vais lá acima para morrer. Outra vez da ONU. É eu não percebo, eles têm cabeça de fora e coisa não. Mas onde é que eles andam? Não, estou levando o telhado, eu vou matar. Eles estão a tentar distrair-me. Epá, eu vou sair daqui porque eu já estou a ficar sem balas. Isso é, dá mais nas vistas. Só buscar o escudo, que eu não tenho escudos. E vais buscar o escudo em cima de uma casa onde os gajos estão de sniper, não é? Já tinha para ir buscar o ovo, ainda não. Não. Falta-se outro em cima. Porra. Epa! Caga para isso, não vão lá para cima para não. Os gajos não. Já está tudo aberto. Já andaram aqui? Também em cima. Olha, apanha esta coisa. Ah, o record. Naquela luna. Está aqui um homem à minha frente. Down, eu não percebo, meu. O gajo só deu um tiro, fodeu-me logo 2 shields, meu. Por acaso não dei, dei só depois no final, mas porra. A situação é o gajo virou a esquina e um caraca, tirou-me logo 2 shields. Vou lá acima. Foi o Miller. Não, isto está. Está tudo aberto. Já andaram aqui. Já. Yeah. Isto está a área. Mas depois viram um bocadinho. Estão na área. Não tens cabeça, Sandra, no jogo. Outra vez? Opa, sem cabeça. Oh, Miller, olha lá a Sandra sem cabeça. Eu tenho que ver isso. Perdeu a cabeça. Perdi a cabeça, meu. Mas foi mesmo para perder a cabeça. What the fuck? Estás a jogar sem cabeça? Sério? São zombies. É. Eu disse uma limitada. És a cavaleira sem cabeça. Olha para isso sem cabeça, meu. Troca, troca. Peraí. Deixa estar. Anda cá. É isso, vai brincando, vai brincando. Peraí. Peraí, deixa-me lá afastar um bocadinho. Peraí. Quero ver no stream, peraí. Tirei uma foto, eu vou-te mandar. Estás com duas armas iguais, Sandra? Opa, Sandra. Sério, que susto, não. Meu. Eu ando sem cabeça. Sandra. Foda-se, o que é que se passa? No teu loadout tens duas armas iguais? Hã? No teu loadout tens duas armas iguais? É um para cada mão. E a outra para a cabeça. Então fui eu que me enganei a trocar lá a passar ao pé daquele gajo que me matou. Eu não tinha duas armas iguais. E vocês estão-me a distrair e eu já não sei o que vocês andam. Boé de longe. Ih, epá, é um escudo na casa de banho. É um escudo para trás.
acaso bem que estava um escudo. Estou a ouvir uma caixa ao luz. Foda-se, não há dinheiro, não há um caralho, não há nada. E as caixas parece que estão todas em cima. Já. Yeah. Dá a impressão que... Não é aqui, deste lado, é daquele lado. Já, yeah, estão aqui. Mas sério que eu ando com sem a cabeça? Então não viste a foto que eu te mandei? Sim, mas eu ando o tempo todo assim. Andas. Eu não acredito nisto. Como é que é possível? Mila, toma o dinheiro, já dá para ir buscar o Hugo, toma, já fui abrir, toma, toma. Foda-se. Toma a guita. Então. Que agora só no Trace Station ou tentar ir ali, mas. Acompanhei. Não consegue, mas não dá só lá de cima. Ora. Anda sem cabeça. Ou sem marquem cabeça. Marquem quando é que vocês vão. É a cavaleira sem cabeça. Quem é que vocês foram buscar? Hugo. Enemy UAV overhead. Estão ali gajos no prédio, lá em cima. Oh, foda-se. É o Hugo. É? Subiu um gajo agora mesmo cá acima e matou-me. Hã? Subiu os escudos todos. Subiu um gajo agora mesmo cá acima e matou-me. Nesse prédio estão gajos. Ora, vou já atrás de ti. Vais vir lá acima? Não. Não vais lá acima, está lá um gajo com uma stoner. Vocês saem, mas é daí. Eles não descansam enquanto não... Oi, atrás de mim. Anda, para dentro. Não consigo, estou flashada. Estou flashada, Jesus. Ei, alguém está... Foda-se, meu. Carregar, mano. O gajo vai ter que vir ali. Carregar, mano. Estás a subir lá acima, não estás, Miller? Uhum. Eu estou aqui a ver a porta. Já não vão aí. Gas is moving in. New safe zone located. É, filha da puta, estava cá fora. O gajo estava cá fora, João. Na minha linha longe da porta, pá. E com cara? Está por baixo de ti, Mila, à direita. Ah, merda!
eyes on aid station. Os gajos nas minhas costas. Faltei do telhado, meu. Como é que... Ok. Não morreste. Eu às vezes não morro, eles partem todos. Sério, eu não percebo às vezes o jogo. Vamos aqui à frente. Faltou. Vai à base station também. Enemy dropping into the AO. You've got gas inbound. Safe zone relocating. Ainda estão 26, mano. 12? Ah, 26, yeah. 25 are left. Stay sharp out there. 25 remain. Caralho, ia fechar mesmo. Onde é que foi essa bola perdida? Não foi para ti. Ele pode estar aí dentro. Então, 20 gajos. Deixa eu estar aí. Olha o gajo. Calma. Está aí dentro. Por cima de ti está uma janela e uma escada para cima. Uhum. Gas is moving in. New safe zone located. Vai mesmo acabar a pé desse prédio, credo. A tua frente estava... lá em cima. Lá em cima, é. Eles vão ter que se esconder. Deixa eu ver para onde é que isto vai fechar. Vai fechar dentro do prédio. Não, o Miller está safo. Não, que eles estão ali dentro daquele túnel, certeza. Estão a chegar dentro do túnel. Sim, mas os gajos vão ter que sair todos pelo lado do Miller. Não sei se vocês estão a ver isso. Pois. Ah, filho de ti. És filho de puto. Agora tem os gajos que estão em cima do telhado. Sei. Ah, merda. Foda-se. Nice. Tá bom. Esta merda do gajo, depois um gajo começa a ficar todo fodido e o cara não consegue tirar as merdas. Só fica baralhado. Não é mesmo que eu conseguisse dar cabo daquele gajo e ainda ficava mais um. Uma vez.
No, comunque raga, abbiamo avuto culo che il tetto... Ó João, vai à tua M16 e muda o barrel. Já, yeah. Eu sei que eu alterei. Mete o 15,9. Se... Mete o 15,9. Já, para ver se era melhor ou não, e já vi que não presta para nada. Não é muito lento. Mete o 15,9. Yeah. Que não perdes. Yeah. Quando estás a apontar, não perdes velocidade de apontar. E ganhas em velocidade. Olha, só 3 minutos que eu vou tirar um cappuccino. Pode ser? Foda-se, João. Yeah. Põe-se a andar. Quando vais tirar o cappuccino, já estás na parte quando entrar. E... Patrick? Yeah. What socks you got? Battle Royale. Wow, von zwei Seiten, fickt euch. Und ihr? Ja, auch. Gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enough fucking about. Now we do this for real. Enemy soldier incoming. Well, sabe consigo. Marca. Pela marca. Tira o capuchinho. A máquina não marca seu. Não. Tira alguns quadros. Gas closing in fast. Get to the safe zone. Não tinha visto que isto vinha ao contrário.
Pega. Alguém viu alguém a vir para este lado, quando descemos? Vi, mas entraram ali à frente, onde, onde é aquele... Se é. Hangar. É. Pega. Caçadeira, oh caralho. Tens aqui uma arma aqui dentro. Está ali, uma sniper. Sniper, eu tenho. Ah, está ali uma M14, uma XM14, isso mesmo. Saco. Já tem coisa de shields. Ok. O que acima? Vamos aqui! Assault rifle here! Vai, eu vou andar com o. Assault rifle located. Luna, andas com o Miller? Tem que andar juntos. Sim, mas se andarmos aos dois a dois também. Caralho. Eu só vi, caixa, mas não sei. Ah, é lá em cima, né? Já tem caixa de munições. Olha, vê lá a Luna. LMG located. SMG here. Tá aqui o shield. Ah, a gente já tem shield. Mark some gear. Sniper rifle here. Vejo à frente, Luna. Tá down. Tá morto. Foda-se, eu não aponto aqui. Tá cá mais. À esquerda, cuidado. Throw it stun! Estou aqui. Bora, bora, bora. Foda-se, não consigo entrar. Deve sair. Ok, acho que há outro. Vou-te ajudar. Olha a Luna, olha a Luna. Onde, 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 Luna? É lá de esquerda, acho eu. Tem. Está aqui escudo aqui no chão, é Mila? Sim. Alguém quer um MPG? MPG. Mataram dois, não foi? Então deve haver mais dois. Eu matei um. Eu matei um. Estavam aí dois mortos no chão. Eu matei um. Faltam mais dois, né? Sim. Ou eles podem ter só vindo os dois. O Warpbeat não diz nada. We're in the safe zone. Watch for enemy. Até curto esta arma a Milano, é fixe. Anda, Luna. É, mas faz pouco damage. Quer ir para onde? Aos bunkers. Olha, eles estão além. Além, manda a vila do outro. Sim, bora, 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 João, bora. Vaz aqui, eles têm loadout, nós não. E nós, se nos juntarmos, já podemos comprar loadout. Yeah. Eu já tenho. Eu também tenho. Vendor marked. Foda-se, está lá, gajo. Foda-se, tiraram uns tiros outros.
Os gajos agora não podem sair dali. Se a gente quiser, a gente. Está no chão. Não está sem shield. Está um morto. Team wipe, team wipe. Bora, podemos lá ir. Oi! Uou. Mangara. Está a ter shield, está down. Equipe eliminada, equipe eliminada. Pulled out. Vou lá buscar os fundos do gajo. Dê-me dinheiro para comprar a caixa de munições. Eu agora não sei como é que está. Foda-se, teria botão. Toma! Já está, já está. Que é isto? Ali. Ora, caixa de missão. Eu vou liar aquele lugar para buscar os escuros do gajo. Olhar para onde ele? Vou ver o mapa. Ah. Olha, alguém quer comprar um EV? Tenho 1800, ainda dá para a gente comprar dois EVs. Eu posso comprar um EV, eu acho que tenho que chego para comprar um EV. Toma, Miller, olha aí o meu dinheiro. Não é preciso, eu já tenho o Strike. Comprei o EV. Bem. Ah, para já estamos bem colocados. Bora puxar Ghost. Vamos para a área, para já. Vamos buscar Ghost. O que é isso, Ghost? Sim, Ghost é... Eu fiz uma coisa em que não aparece no mapa. Agora fica invisível no mapa. Olha, querem ir para onde? Eu tenho que ir aqui às opções que eu tirei o botão de me deitar, foda-se. Bavegung. Oh Mila, se calhar era melhor a gente subir esta montanha, não? Não, para já não, espera aí. Deixa eu ver primeiro o que é para aqui nas casas. Mas já andavam aqui. Eu acho que estava aqui. Olha que o que está lá atrás, é? Sim, sim. Eu vou já atrás de vocês. Agora sem correr. Estou sem cabeça, João. Não, agora estás com cabeça. Graças a Deus. Estás feia, mas estás com cabeça. Vocês têm que meter o EV? Já não. Vamos estar um bocadinho porquê? Por causa do caso se tiverem gajos em cima, não nos virem. Nem ouvirem. Mas pronto, estás a ver depois. Este gajo, se estivesse no meio da guerra, caralho. Matava a equipa toda. Vejo ninguém com a mira. Vou ouvir barulho vindo dali. Um L. É do... Mas não vejo nenhuma indicação de gajo. É isso, ou se é? É. É. Atenção atrás, sniper. Estou a ver o... Bora, Hugo.
Neste aqui estão gajos. Estão no primeiro andar. Target right here. Vou ver aqui uma casa que seja porreira para o mais estar. Não disparem, não disparem, não disparem. Nós estamos muito longe. Muito possivelmente vamos ter aqui a capa à frente. Mas vamos devagar. Foda-se. Foda-se. É, não percebo. Acho que está no telhado. Está na torre. Acho. Não, está aqui à frente, sniper. Está mesmo à frente, na rua. Eu não sei, meu. Eu dou tiros e eu nunca mando gajos ao chão assim, instantaneamente. Foda-se, a cacetada, meu. Porra. Aonde? O gajo está na rua aonde? Estava aí. Já vou voltar. Vem cá, tem que estar aqui as duas vezes no chão. Estava ao pé do muro quando ele me matou. Pá, eu tenho gajo à próxima. Aqui mora. Tem que sair daqui, tem um gajo a aproximar esse coelho de mim. Oi, tá ligado, Miller? Bora, passa. Opa, outra vez, meu. Eu não percebo. O gajo vira à esquina, dá um tiro de sniper e pronto. Tira-me os shields todos e mete-me no chão. Espera aí. Não tem shields, não. O gajo fechou a porta, o gajo está ali dentro. Eu já lhe dei tiro. São três. Mandei flash. Está flashado. Passou para trás. Eles estão a ver, caralho. Ele está a ver, meu. Filha da puta contornou a parede já a apontar para mim. Matei um cá dentro. Eles continuam aqui dentro. Eles estão a ir lá para trás. Isto é impressionante, meu. Eu estar deitadinho ali, descansado, paradinho, e o cabrão vira o muro, a contornar o muro, com a arma apontada a mim. Este jogo está a ficar cada vez pior, fogo. Vamos ter que avançar. Quem é que abriu a porta? Oh. Merda. Neste prédio aqui havia gajo dentro, eu matei dois. Sim, mas estou a ver os que estavam atrás, ou como me mandou ao chão. Eles tinham um gozo, portanto cuidado. Bora. Tipo... Estamos já afastados, não? Não, estamos a ir para o ponto. Há ali um gajo a cair, ali naquelas casas. Temos de ter cuidado com os que estão nas costas. Se tu continuas a correr, nem topas se estão todos aqui ou não. Se vocês sigam, não podem nos pegar por mim. Se querem que eu meta o EV? Não, para já não. Ainda não chegamos lá. Mais preocupado é os redores, os snipers. Isto agora é tudo elite a jogar de sniper, que é uma coisa incrível. Então tu vês o nosso sniper alemão. Sim, mas é aquilo que eu já te disse ontem. É aquilo na consola está-lhe a compensar bastante. Eu acho que estão aqui, gajo, espera aí. Está aqui escudos, quem quiser. O gajo fugiu. Qual gajo? Cá para trás, foda-se. Tão... Não ouviste o vidro a partir, caralho? Yeah. Não. Partiu de vista, fogo.
Está ali. Está ali o gajo. Marca. Viu tanto aquela casinha. Porra, como é que o gajo ali está à frente, é? Com caralho. Então, olha, o gajo dali já não sai. O gajo já saiu. Está ali outro à frente. Um, dois. Caga para isso, não dispares. O gajo ainda está lá atrás, Miller. Vamos tentar ir ali. Oh, vem o carro, vem o carro. Tirei o escudo ao gajo. Eu digo, não disparem. E tu continuas a disparar, meu. Foda-se. O que é que te adianta estar a gastar balas daí? Mas o gajo fugiu para aqui. Deixa-os lá no chão, vamos embora. É estar a desperdiçar balas para nada. Até reload. Foda-se, João. Tanto que faz que vais contra mim. Cala-te, gorda. Gorda és tu. Tires aí à esquerda, ou acho que. Os gajos devem estar lá em cima. Opa, os gajos estão lá em cima. Yeah. Entrem aqui para ir buscar munições. Quase que saiu ao lado. Estou a pensar nisso. O último fechar a porta. Já vi o sniper? Cago. Marca. Cabrão. Target right here. Gas is closing. Get to the new safe zone. Foda-se. Cabrão, não. Qual foi ao chão, meu? Eu acho que quando isso atrás da árvore. Reload. Morreu, morreu. Fuck! O gajo está morto. Eu estava sozinho. Se eu vai ao quartel. Este aqui? Sim. Eu vou lá acima do meu também. Ok. Controla-me as costas. E eu vejo o gajo. O gajo está. Não, está parado. É. Sim, o vamos ter que avançar. Vamos tentar ir para esta casa. Oi? Aqui mais um sniper. Ah, não estou a apanhar. O gajo está lá mesmo em cima. Não sei onde. Está um ali e outro ali. Já vi, o gajo está ali. Já marquei o gajo. Está morto. Não dispares, carago. O gajo está marcado. O gajo está marcado. Ah, são dois. São dois. Esquece, corre. Isso não vale a pena tanto disparar uma distância do caralho com armas de assalto. Esta casa aqui ainda não vem ninguém. Entra. Quem quiser escudos, tem aqui escudos. Alguém consegue vê-los ou Milo? Controla lá, vê se eles estão a mexer. Espera aí. Há aqui escudos e há aqui munições. Daqui não consigo, eu meter muita árvore. E a mira, e com a mira térmica também não me está a apanhar. Já apanharam uma moto, lá ao fundo. Não consegues, mas olha o gajo. Olha, há aqui munições para reabastecer e há escudos aí dentro. Gajo a cair aqui. Aqui no telhado. Tá no... Aqui eu não marquei. Sim, está lá no telhado. Está a descer? Entrou na janela. Primeiro andar. Está morto. Ok, bem jogado. Estou a fazer reload. Aqui está um carro. Não estou lá a ver ninguém. Cá fora, gajo. Epá, isto é incrível. Eu não consigo e só lhes vejo a cabeça. Luna, anda aqui, só chama. Deita-te. Está derrubado, o gajo está no chão. Esta casa? Vou fazer. Estão muitas shields. Está morto. Espera, assim, já não tenho as shields. Entro na casa, o gajo. Toma. Milo. Ok, obrigado. Vou para direção, Milo. Além, está um gajo. Aluna, está sem shield. Está no chão. Mata aquele gajo, Mila. Mata aquele gajo. Ah, já fugiu, foda-se. O gajo está no chão.
aqui mesmo ao pé da porta. Cash money, the boy's on. Mas eu acho que estão lá gajos dentro. E está lá um lá dentro, ali. Miller, tens um ao pé da porta e outro. Espera aí que ele saiu. O gajo saiu. Derrubei-lhe o shield. Bora. Eu não percebo. Não é sério, meu. Eu dou tiros, tiro só os shields. Eles dão-me tiros, mandam-me ao chão. Passaram para aquele lado. Vêm para o lado do caminhão. Estou aqui dentro. Para essa casa? Já vi onde é que o gajo está. Passou o caminhão. Para aquele lado. Eu estou a ver os passos do gajo. Eu estou a seguir os passos do gajo. Está morto. Está lá outro. Estão mortos. Estão mortos, estão. Estão mortos, estão. Anda cá, Hugo. Hugo, para aqui. Não estou a ver. Atrás de ti. Boa, caralho. Não. Eu não sei para que é que continuas a maluca. Eu estou aqui embaixo. Vem o gajo. Cuidado. Ei, ele vem o tiro de sniper. Mete logo shields. E o gajo não morre, meu. Estás a brincar. Consegues-me levantar, Mila? Eu vou é me foder. Espera aí. Eu vou levantar o Hugo. Olha o gajo, caralho. Não consigo meter shield. Levanta o dedo. Ah, caralho. Foda-se, não acredito. Esta merda anda ao gajo. Levanta já um. Eu não consigo. Levanta. Não é não consigo. Cala-te, porra. O barulho. Bora. Muitos shields. Então, gajo, acho que aqui à frente, à esquerda. Está aqui a cena de shields aqui, é? Máscara de gás, pessoal. Eu ainda tenho. Máscara de gás aonde? Olha aqui a máscara de gás aqui. Aqui, Hugo. Se é menos. Puta que pariu, agora troquei de arma. Vês porque é que eu tinha duas armas? Tá aqui, tá aqui, olha, gosto. Loadout. Caralho. Consegues subir aí? Não sei se vai dar. Não. Vai ser tramado. Caralho, foda-se, não consigo subir por aqui. Temos de dar a volta, Miller. Não, não, Luna, não ficar muito... Ei, caralho, tem que ser rápido. Tem que ser rápido. Está aqui um gajo. Está lá ao fundo, está lá ao fundo. Down and post, onde é? Estás aonde, Hugo? Eu não consegui ir tão rápido, gastava os próprios mil sniper. Ai, caralho, foda-se. Já fui ao chão. Mandei strike. Foda-se. Matei um. Caralho, eu ia tentar levantar um, foda-se. Até um mando strike e ninguém vai ao chão, meu. Como é que isto é possível? Eu morri, cuidado. Atrás, atrás, cuidado. Caralho, pá. Luna, para trás. Eu? Para trás. Deita-te. Calma. O gajo, olha o sniper. Foda-se, merda do gajo, meu. Yeah. Eu não percebo, os gajos estavam lá em cima, mandei o strike e não acertou nenhum. Isto é estúpido. Quando nós fomos lá para cima e acabámos por ir ao chão, eu antes de ir ao chão consegui mandar o strike. E mandei exatamente no sítio onde os gajos estavam. Nenhum sofreu. Aquele sniper que tu mataste a seguir. Foi o gajo que me deitou a mim abaixo. Eu descarreguei-lhe dois carregadores de M4 com o cano comprido no focinho. Foi a arma que eu apanhei assim à toa, quando tinha um scope. Eu descarreguei dois carregadores na cara. Contou os tiros. Eu ouvi o barulho contar os tiros. E o gajo dá-me um tiro e mete-me no chão. Tu disparas duas vezes para ele. Morre logo.
target practice while you can. We're deploying soon. Pela segunda vez em terceiro lugar. Enemy soldier incoming. A outra armada é apanhar aí gajos muito suspeitos. Nesta fase, a arma não foge quase, vai sempre à cabeça. Quando é aqui, foda-se, eu mato tantos. E se um gajo pegar na sniper, dá tiros e só tira os shields? Eu deixei de usar sniper por causa disso, mano. Eu deixei de usar sniper sem usar M16 por causa disso. A sniper esquece, meu. Aquela merda, primeiro que eu mato alguém com uma sniper, já mataram 5 vezes. Olha, bora ver se caímos para ali assim. Foda-se, já o avião estava no ar, cara. Já te engasgas. Copy, moving. E consegui ainda tirar uma Eiffel também. Opa! Ok, Trin, seja está ocupado. Quer ir para ali? Yeah. Bora, é isso mesmo. Para isso. Moving! Copy, moving. Atenção que para aqui, para este lado, vão cair gajos. Eu detesto muito bem o jogo e a primeira merda que me sai é uma merda de uma sniper. Foda-se. É uma sniper ou uma sniper? Ainda vai com uma vaca assim, dentro dos prédios que a série é como eu. Agora uma sniper. O que é que uma sniper dentro de um prédio? E a segunda arma que me sai é uma merda de uma stoner. Foda-se, puta que pariu. Já tem caixa, caixa de shields. Não vais lá porque é Luna. Eu bem estava a ver se estava a ouvir a caixa, mas está cá em cima. Ah, mas eu caí aí. Tem uma caixa de shields também. Já tenho uma caixa de shields também. Eu não tenho shields. Um bocadinho de graveto. Não tens? Vem cá em cima. Venham todos aqui. Vem tu aqui. Vem para cima. Onde é que eu estou cá em cima? Body armor here. Estás cá em cima ou no coisa ao lado, não? Aqui. Onde é que vocês estão? Vocês estão... Bora ter com eles, Luna. Vocês estão todos juntos? A gente está a ter contigo. Eu só estou aqui a apanhar umas coisas pelo caminho. Vou ficar-me para trás, Luna. Já, estou aí. Estou atrás de ti. Strike. Enemy healer. Aqui nesta casa já tiveram gajos. Agora pensa duas vezes. Moving in.
caras que iram aqui a peça. Querem ir para onde? Aí já estive logo. Onde é que está a Luna? Luna? Aí já estive. A Luna está ao pé de nós. Se é que tivesse ido aqui às casas de banho. Vamos à Trace Station, a ver. Move in position. Pois isto. Copy, moving. Olá. Boa. Ó Luna, agora perdeste as pernas. Foi. Foda-se, tu tens João, caga nisso, meu. Põe-te concentrado no jogo, foda-se. É um bocado complicado. Eu não estou a gemer porque morreste. Sem pernas. É. Sem pernas. Eu fui. Gata feia. Gata feia. É feia, né? A próxima não está a mimos. Pois não. Vês? Até respondo. Ah, para o lado esquerdo há gajos. Também dá para ali. Vamos pelo barulho. Já podemos chamar o. Yeah. Não teve aqui ninguém. Dá-me o teu dinheiro, estás a ver? Luna, dá-me dinheiro. Chega. Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead. Não apanhas aquela caixa das munições, só chover. Aquela de munições especiais? Sim. Okay. É para meter agora na sniper. Já foram lá acima. Tá o Hugo aí. Lá acima estou eu. É lá para cima, a Luna. Fecha depois a porta. Nem mais cheio de gás, nem colete doido, foda-se. Como é que é? Vamos chegar por aqui ou vamos bazar aqui? Moving. Loadout drop headed your way. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ah. Luna, aí. Bora Luna, estás bem afastada, meu. Estou a atrasar-me por causa de ti. Vocês ainda agora estavam ao pé de mim, como é que é possível? Bora! Bora aí pela... Esperem aí pela Luna, bora Luna. Vão. Enemy UAV overhead. Anda, coxa. Está perto, eu estava a mandar o UAV. Ellie. Yep. Onde é que eles vão?
cá, filho da puta, anda. Tem todos os shields a mais? Já. Yeah. Me falta um. Lá está. Cuidado. Está aqui um shield. Está aqui um. Só vou ver. Para a casa com o sinal verde. Uhum. Eu dava a impressão que eles andam aqui. Olha, o Elliot ficou aqui no cabo. Eu sei, eles estão a ir ao Holodot. Fui eu. E tiveram. Que tens aqui mais escudos suculentos se quiseres. Olha o helicóptero, olha o helicóptero. Já vai a fumegar. Eu sei, eu tirei-lhe dois stickers. Enemy Hilo! Está a haver guerra ali na Superstore. Que estás atrás. Eu sei. Não se preocupem, vão dentro. Estão lá dentro da Superstore. Ou é lá à frente. Mas um deve estar aqui dentro. Acho que a coroa. Yeah, a coroa está aqui. Olha o Eli. Enemy Hilo. E na caixa para abrir tudo. Porque eles não tiveram cá. Ainda está aqui tudo, ainda não deram aqui. O Arp de Sense também não diz nada. Dá aqui shields quem quiser. Mas há aqui a porta aberta. Esquisito. Só se começou a haver combates e os gajos pisgaram. Já tens todos. Tens escudos suplentes também? Tenho. Eu tenho uma caixa de shields. Eu tenho tá os 5 6. Dinheiro. Olha, está aqui um gol, se para andar mais rápido, quem quiser. Eu já tenho. Sim, mas eu tenho a caixa toda. Estava a ver se apanhava um daqueles de 8. Luna, queres uma cena para andar mais rápido, quando precisares? Uma escudo de gás, cara, essas coisas estão escassas. Está aqui. Found a field upgrade. Moving out. Então, estou aqui em cima, caralho. Enemy UAV overhead. Caralho. Está em cima? Sim, está aqui. É isto, queres isto? Bora. Vai fechar. Aqui outro, quem quiser. Battlefield upgrade. Gas is moving in. New safe zone located. Carro aqui à minha frente. Enemy vehicle. Olha então, guys. A porta está fechada, a outra está aberta.
Estou a ouvir gajos aqui no nosso lado esquerdo. Aterrou. Ai! Foda-se, enganei-me. Aterrou ali um gajo. Não marquei. Já tenho um self revive kit. Eu queria apanhar o helicóptero. Apanhei o helicóptero. É pá, isso me dá muito bom resultado. Não costuma, né? Olha, vamos ali para aquelas rochas, não? Ou para ali? É, Miller? Deixa eu ver primeiro para onde é que isto vai fechar. Isto até pode fechar para... Ali é o buraco para o bunker. Isto até pode fechar para... para cá. Já lhe dei tiros? Pum, cara, já vai lá ao fundo, meu! Ai, Jesus! Está ali um gajo aí dentro. Flash. Só que o outro fugiu lá para o fundo. Este está morto. Mas o gajo fugiu lá para o fundo. Apanhei. Para onde, caralho? Sei lá, sei que quando eu olhei o gajo já estava no cara mais velho. Espera aí, não vais. Hardpit não é nada. Olha, está aqui um gajo a aterrar aqui. Onde eu marquei. Vamos esperar para ele. Sai daí, Luna. Não estás aí à vista. Cara, é só aviões, meu. Eu tenho cluster, se eu preciso. Ouviram? Uhum. Eu tenho strike. Alguém mandou ver outra vez um gajo? Isto não há aqui. No último caso, um gajo apanhou o carro. Olha, na torre estão lá gajos. Apanhamos o. E ao nosso lado esquerdo, no final do aeroporto, também está lá gajos. No telhado. Estão a disparar um contra o outro. É o do aeroporto contra a torre. Há um gajo no carrinho cá atrás. Ainda estão 61 gajos, meu. Foda-se. Olha, isto vai fechar para lá. Foda-se. Vou para aqui. Podemos apanhar o L e ir para a barragem. Para onde? Para a barragem. Quem é que é bom a pilotar? É que eu não me dou bem para chegar. Eu não posso pilotar, que eu não... Então eu posso levar, eu levo. Isso é rápido. Eu não sei se tem teclas para... Quero ir para a barragem, para que zona? Marquem. Depois, quando estiverem no Eldi. Vejam se o Eldi não tem C4 colado em algum lado. Não. Ok, vai, entra. Bora. Bora, marquem um sítio. Ai, já está marcado. Agora não passa ao pé da torre, viste? É lá para cima ou cá para baixo, Bilo? Lá para cima. Olha que coisa, fez um gajo. Ai, caralho. Disparem para a torre. Querem ficar aqui em cima, mesmo aqui em cima? Espera aí, vira para o outro lado. Vira para ali. Filho da puta. Querem ficar aqui? Já, aí tem o carrinho. Falta, é melhor. Não é daqui, é do outro lado. É do lado da barragem onde eu tinha marcado. Aqui temos o carrinho e as portas estão fechadas para já.
está aqui o Eli, olha, está aqui o Eli. Só preciso um gajo. Olha, vou comprar um EV. Escolhem as casas todas e depois metemos numa só. Se virem climbers, é apanhar climbers, minas. Eu já apanhei uma mina por causa. Santinho! Junction. Quem é que partiu o caraças do vidro da casa? Fui eu. É um bocadinho gordo. Passas na porta. Não, eu fui lá em cima que eu parti o vidro, só saltei. Não, está aqui um em baixo partido. Não, não, isso não fui eu. Ora... Tipo... Isto para subir só estas escadas, pá, mete-se uma... Olha, além estão gajos. Olha, ali na torre está uma equipa de 3. Foda-se, agora vai lá para baixo. Oh, que caralho. Vamos vai lá para baixo esta merda, foda-se. Querem ir Delhi? É yeah, melhor, depois saltamos. Delhi agora não, meu. Vamos não. Delhi, depois saltamos. É preferível, senão um gajo vai demorar muito tempo. Yeah. Nem que um gajo cai lá em cima da torre. Já temos que ir mesmo em cima da torre. Não, a torre está fora. A torre está fora. Vai rápido. Vai embora. Querem mesmo ficar lá em cima? Não, a torre já está fora, já está fora da zona. Eu não marquei, caralho. Aqui o sítio. Está a gajo daí, ó. Ei, estão gajos nessa casa. Estão? Estão. Então querem ir para onde? Mas temos que ir para esta zona. Salta. Eu já me lixei. Estão lá dentro, cuidado. Ih, caralho. Morreu um, com uma Claymore ali à porta. Estavam a disparar aí, sai daí, mira. Pois. Estão a disparar nas costas. Está down. Está down, mas está a rachear, cabrão. Ih, pá, temos 3 por cima da gente. Foda-se. Menos por cima, eu não os vejo, caralho. Levantou-se um. Ok, morri. Temos 3 nesta casa. Já viu todos lá forte nisso. Shield down. Tem as balas mais fortes, mas mesmo assim não os mato. Estão em cima ou em baixo? Estão em cima. Já vi, já vi. 4 gajos. Tu cá em baixo, Miller. Caralho. Esta merda não passou. És de bandoso. Gas is closing. Get to the new safe zone. Anda para o pé de mim, anda aqui para o pé de mim, Sandra. Strike everyone, good copy. Strike inbound. Ain't no rest for the week. Enemy UAV on the way. Deita caralho! Foda-se! Tanto sabes que arrei na tecla para deitar ele me deitou. Então, meu está a fazer um gato. Então, bora mais um, último. Não, eu tenho que parar. É? Eu vou parar. Ah, é, então vá. Pronto. Pari? Já chega. Low.
Thank you.